É aqui nessa pedreira desativada, localizada na comunidade Barreiro das Frutas, que todo o lixo e entulho que é recolhido durante os arrastões para combater o mosquito da dengue são depositados. De acordo com o secretário de obras, em 2 dias de trabalho, quase 100 caminhões de lixo foram recolhidos. Estimo já, Mari, que nós temos já recolhido uns 70 caminhões. Fora o número de pneus que nós estamos destinando para uma empresa. Ontem mesmo nós fomos numa borracharia, recolhemos mais de 150, quase 200 pneus, que estavam lá ao relento, às vezes, né, tendo água. E nós fizemos o transporte e levamos para a empresa do Prado, que é uma empresa aqui da cidade, que tem um convênio com a prefeitura e destina esses pneus. Toda semana sai 1.200 pneus cada carga. Às vezes manda três cargas de pneus lá para Campo Largo. E esse pneu é triturado e é usado nos fornos da fábrica de cimento que tem lá. Então, é um trabalho assim esplendoroso que essa pessoa faz, essa empresa faz para Campo Mourão, que retira esses pneus da cidade. Então, nós levamos diversos caminhões de pneus. No sábado passado, que nós tivemos lá no Lar Paraná, também lotamos, acho que 2 caminhões de pneus, só de pneus. Então, você vê que é um trabalho assim muito grande e que a população, graças a Deus, está colaborando, mostrando, tirando os pneus para fora. Olha, eu tenho um pneu aqui que, por favor, leve para nós, né? Então, nós estamos fazendo esse trabalho. Ontem nós fizemos o transporte desses pneus, apesar de que é uma atividade comercial da empresa, né? Mas nós fizemos o transporte, que é um trabalho também de prevenção. Pneus, móveis velhos, plásticos, garrafas, tudo está sendo depositado aqui neste local improvisado. De acordo com o secretário de obras, o material será todo separado e terá uma destinação correta. Nós temos uma autorização especial, uma licença ambiental da pedreira da Codusa. O IAP nos liberou. E nós vamos depois fazer uma triagem desse material. Se tiver algum pneu que está junto, nós vamos retirar. Nós vamos espalhar esse lixo todo e vamos fazer uma camada de terra. Vamos fazer tipo um aterro sanitário. Nós vamos fazer uma camada de terra para que isso fique ali depositado.